Olá, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas também à terceira parte dessa peseira ou manta para sofá em crochê C2C geométrico. Bom, agora a gente vai finalizar a peça nessa terceira videoaula. Veja o tamanho que está. Eu fiz esse daqui meu com 7, olha, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Estou iniciando o sétimo desenho, olha. Minha cama mede 1,38, mas ainda vai a franja de um palmo mais ou menos. Então, se você for fazer o seu para uma cama king size, que é 20 centímetros maior, eu acredito que esse tamanho fica bom também, tá? Mas aí é a opção é sua, você faz quantos desenhos você achar melhor para sua peça. Então, agora, nessa nossa terceira parte, eu vou ensinar você a fazer ele reto aqui e vou ensinar a fazer a franja. Aí a gente finaliza a nossa peseira ou manta para sofá. Linda de viver, né? Tenham todos uma ótima aula. Bom, então eu quero que você veja bem a carreira que a gente vai iniciar o fechamento. Independente de quantos motivos você fizer no meio, um, dois, três, quatro, cinco, eu fiz o meu com sete, mas se você quiser fazer o seu maior, independente da quantidade de motivos do meio, o fechamento é a mesma coisa. Então, veja, quando você chegar nessa carreira aqui, fez os motivos, você quer parar nessa carreira aqui. Olha, você vai fazer o último motivo, viu? Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove cinza. Esse daqui é aquele que fica solitário que eu falo. Então, eu fiz nove cinza, um rosa. Dois, quatro, seis, oito, nove carreiras do pink, que é o último motivo que eu vou fazer. Eu subi quatro rosas. E agora, essa carreira aqui é que a gente vai fechar. Um, dois, três. Nesse quarto cinza é o que a gente vai fazer, começar o fechamento. Agora a gente tem que fazer reto aqui. Fazendo reto vai dar certinho o final desse último motivo do meio, certo? Então você presta atenção, quando chegar nessa carreira, você quer finalizar seu trabalho, vai ser nesse ponto aqui que você vai começar a fazer reto, ok? Deixa eu te mostrar uma peça que eu fiz e eu amei e tem disponível no meu canal. Olha, esse baldinho, forro, não dá para ver direito. Forro para baldinho, olha. Olha que coisa prática. Toda crocheteira deveria ter um, até o creme de mão eu coloquei aqui. Eu acho, toda crocheteira deveria ter um baldinho organizador desse daqui. Esses baldinho é aqueles baldinho de maionese que se encontra em restaurante, né? Olha, muito fácil de fazer. Essa videoaula você encontra disponível aqui no meu canal, tá? Olha. Então, vamos fazer o fechamento da nossa peseira ou manta para sofá, né? Bom, então vamos lá fechar nosso trabalho. Eu mudei de agulha, mas a espessura da agulha é a mesma, tá? É a mesma espessura da agulha, ó. Agulha 3, mesma coisa. Minhas agulhas eu entorto desse jeito, olha. Eu tenho mais facilidade para trabalhar com agulha torta. O fio puxa, cada um tem seu jeito, né? Então, deixa eu te mostrar. Olha,
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreira nessa lateral, tá? Nessa nove carreira, agora a gente vai começar a fazer ele reto aqui em cima, para finalizar a nossa peça. Bom, eu já te mostrei que carreira que a gente está, né, ó, subindo, dois, quatro rosa e esses quatro cinza aqui. Então, vamos lá começar a fechar. Depois de ter feito os nove da lateral, né? Ó, nove, dois, quatro, seis, oito, nove. Agora, você vai introduzir a agulha aqui e vai fazer igual aquele fechamento da lateral, ó. Puxou de uma vez, fez uma, duas, três, vira o trabalho, e aqui você precisa fazer um ponto baixo, olha. Então, ele já vai começar a ficar reto, tá vendo? Já tá começando a ficar reto. Vai fazer um, as três correntes, e vamos descer os bloquinhos. Olha, certo? Olha, ele já vai ficar reto aqui em cima, ó. Bom, você chegou até aqui, você já sabe descer a carreira toda, né? Porque eu já ensinei até o terceiro desenho. Então, o importante é eu explicar para você aqui em cima, ok? Vou fazer toda a minha carreira. Aqui na lateral, você já sabe voltar. Então, eu vou descer essa carreira e vou subir pra gente fazer mais uma vez aqui. Pra mim, eu sempre vou mostrar pra você como que vai ser fechado aqui em cima. Porque o resto, você já sabe. Bom, então, veja. Eu desci toda a carreira. Estamos na... Uma, duas, três, quarta carreira, subindo, quarta carreira, contando aqui no pink, né? Então, eu desci toda a carreira e voltei. Não tem necessidade de eu te ensinar lá para baixo, porque você já fez até aqui, você já sabe como que vai a virada e o final, né? Bom, então, eu subi a carreira, olha, cheguei aqui... Nesse último, olha, vou fazer junto com você, pra gente fazer essa viradinha. Aqui, você vai puxar o fio, ó, direto, olha, direto. Agora, faz três correntes, vira o trabalho. Olha, e vai fazer aqui um ponto baixo. Olha. Igual quando a gente faz a viradinha aqui na lateral. Quando você faz a virada, você precisa fazer um ponto baixo. Agora, vai subir as três correntes. Fazer os três pontos altos, né? Que é o bloquinho normal. Pronto. Agora, você já pode descer toda a carreira novamente. Pode descer toda a carreira novamente e voltar. Chegando aqui, eu vou mostrar mais uma vez para você, ó. Já tá ficando retinho, né? Então, veja. Subi a carreira novamente, fiz as três correntes e fiz os três pontos altos. Ok?
Quando fez o bloquinho, faz o ponto baixíssimo, as três correntes. Depois das três correntes, lembra que tem que fazer um ponto baixo. Olha como que fica retinho, né? Então, agora vamos descer com as três correntes e fazer o bloquinho. Bom, aqui é o lado direito, então o fio tem que ficar atrás. Vamos puxar o rosa. Ah, isso você já sabe fazer. E vamos descer toda essa carreira agora. Eu vou descer toda a carreira e vou subir novamente pra gente fazer o final aqui em cima, tá? Bom, aqui já tem que puxar o pink, né? Mas você já sabe fazer isso. Olha. Então, eu vou descer a carreira e vou voltar novamente. Bom, eu subi a carreira novamente. Essa carreira aqui, olha... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oitava carreira do motivo do meio. Então, agora a gente vai descer a nona carreira. Olha, dois, quatro, seis, oito, nove de altura sempre, né? E nove de largura. Então, agora a gente vai descer a última carreira do pink e do último desenho nosso. Então, vamos lá. Fiz o último, olha. Introduz três correntes. Vamos virar o trabalho. Ponto baixo, olha, sobe as três correntes e três pontos altos. Bom, esse lado é o direito, vamos puxar o pink. E vamos descer a última carreira na cor pink. Bom, esse rosa aqui, ó, já vamos eliminar ele, porque não vamos precisar mais. Cortar o fio grande... Para poder colocar na agulha e fazer o arremate depois. Pronto. Eliminamos um fio. Então, agora eu vou descer toda essa carreira, que é a última do pink, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No que eu contei errado? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Correto? Nona carreira, chegando aqui no final do pink, você já pode eliminar o pink que a gente não vai trabalhar mais ele, tá? Vou descer toda a carreira e vou subir. Bom, então veja como que eu subi essa carreira. Olha, foram os cinco cinza, aí comecei o rosa, olha,
dois, quatro, seis, oito, dez, doze, 14 rosa até chegar aqui na ponta, olha. Só que eu quero que você preste atenção numa coisa, não vai se empolgar e ir fazendo rosa direto, não, porque lembra que nessa lateral aqui, ó, não esquece disso. Nós precisamos de 17 carreiras, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 carreiras. Então, aqui também, tá? Aqui no final também, nós estamos na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nona carreira. Então, a gente vai trabalhar o cinza, os 17 aqui, ó, tá? Não vai se empolgar e ir fazendo direto, não. Mas eu vou te mostrando carreira por carreira. Não se preocupe, mas só tô falando para você não ir fazendo sozinha, tá? Ou sozinho. Olha. Então eu cheguei aqui no rosa. Vou introduzir. Bom, esse cinza aqui agora a gente vai poder cortar também, né? O cinza não vai vir para cá, porque agora vai vir o rosa. Oh, que beleza, eliminando fios. Fazer a partinha reta aqui, né? Dois, três, ponto baixo. Aí já vou fazer os arremates nesses fios, porque dá uma agonia trabalhar com esses fios pendurados em mim, não sei você, viu? Mas me sufoca ficar com esses trabalhando com um trabalho sujo. Você vai trabalhando com esses fios pendurados. Bom, agora você só pode, só vai descer essa carreira, né? Descer, fazer a separação do cinza e subir novamente. Olha, amor, como que fica reto aqui em cima, tá? Olha. Então, eu vou descer a carreira e subir pra gente fazer aqui em cima novamente. Então, veja, eu desci toda a segunda carreira do cor-de-rosa e subi a terceira carreira, ó. Uma, duas, três. Olha. Aqui embaixo, ó, no cinza. Ficamos com quatro blocos, né? Dois, quatro, seis, oito, 10, 12 bloquinho do rosa. Três correntes. O ponto baixo. E vamos mais uma vez descer a carreira e voltar novamente. Veja. Se você reparar lá no começo da carreira, tem um desse daqui também, ó. Deixa eu te mostrar o pezinho aqui, ó. Ó, onde a gente iniciou. É um cor-de-rosa sozinho, tá vendo? Ó, tá? Então eu vou descer a carreira e voltar novamente. Bom, voltei a carreira novamente, então estamos na uma, duas, três, quatro, quinta carreira subindo, né? Então vamos emendar, fazer as três correntes, virar o serviço. E pegar com o ponto baixo.
Bom, meu amor, eu acredito que não tenha mais dúvidas, que você não tem mais dúvida como que finaliza essa parte de cima, né? Olha, toda vez que você chegar aqui na parte de cima, você vai virar o trabalho desse jeito. Que eu vou fazer? Para não ficar muito repetitivo, exagerado, eu vou fazer aqui, ó, até as 17 carreiras. Estamos em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Estamos na 13ª carreira. Eu vou completar as 17 carreiras aqui, porque a gente vai ter que fazer um pedaço cinza aqui desse lado, né? Então, eu vou ir voltar e voltar. Quando eu chegar na parte que eu vou ter que entrar no cinza, eu volto com você. Porque agora você já sabe ir e vir e já sabe dar o acabamento aqui na parte de cima, né? Então, assim que eu for mudar novamente o fio, eu venho te mostrando. Bom, então veja essa carreira. Olha, só deu cor de rosa, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse é o último no rosa, porque aqui, ó, sempre tem que ficar um rosa aqui no cantinho, né? Então, veja: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Certinho, olha. Então, agora, o que que a gente vai fazer? Vamos pegar esse cinza. Aqui é o avesso. Olha. Puxa o rosa. Puxar bem o cinza, ó. Sobe três correntes. Olha, esse rosa aqui não vamos usar mais. Agora a gente vai trabalhar só o cinza nesse pedaço aqui, ó. Fechando em cima, fechando a lateral. Fiz as três correntes, né? Olha. Ponto baixo, né? Sobe as três correntes e vamos fazer os bloquinhos só cinza, agora que esse é bico, né? Indo e voltando, onde a gente vai fechar aqui a lateral, que a gente tá fechando a lateral, olha. E fechar aqui a parte de cima, certo? Você pode ir fazendo quando eu chegar aqui no último, olha, não tem mais segredo, né? Agora é só um fechamento. Vai e volta, você vai terminar em um quadradinho só. Um quadradinho só, mas não corta o fio, porque nós vamos fazer um contorno em toda a volta da nossa peça de ponto baixo. Bom, cheguei aqui no cantinho onde agora a gente vai fazer o último bloquinho. É por isso que esse crochê é chamado de corner to corner. Quando nós começamos o trabalho, lembra que a gente começou com seis correntinhas e um quadradinho desse daqui só e foi fazendo assim, ó. Ele termina do mesmo jeito, com um quadradinho. Por isso que é o nome corner to corner, que quer dizer crochê de ponta a ponta. Então, agora a gente vai fazer o último quadradinho. Três correntes. Sobe as três e faz o último três pontos altos. Independente de
quantos motivos você vai fazer? Dois motivos aqui no meio? Um, três, cinco? Vai sempre acabar desse jeito, olha. Então, finalizamos. Você veja como que ele fica retinho. Olha. Agora, eu quero passar um contorno em toda a volta dele de ponto baixo. Precisamos, por isso que é importante deixar o marcador, saber que aqui é o lado direito. Porque esse ponto é difícil de você ver qual é o direito, qual é o avesso. Deixa eu virar para você ver. Olha. Olha. Não dá para você perceber qual é o direito, qual é o avesso. Por isso que é importante você deixar marcado. E por isso que eu falo também, que eu falei no início da aula, que esse primeiro fio aqui, ó, era para não cortar, não arrematar. Porque ele estando desse lado direito, você sabe que aqui é o lado direito da peça. Olha. Certo? Então, agora, a gente vai passar um contorno em toda a volta de ponto baixo. Só que, para não ficar um trabalho em volta embabadado, eu não vou passar com agulha 3. Trabalhamos ela todinha, a peça todinha, com agulha 3. Aqui, 3 é Brasil, tá? Aqui é China, 2,5. Então, o que conta é esse número 3 aqui. Eu comecei com uma agulha 3, terminei com essa daqui, que é 3 também. Não interferiu em nada, né? Então, agora, a gente vai passar um contorno em toda a volta com uma agulha mais fina. Vamos agora usar a agulha 2. Essa é a 3, vamos usar a agulha 2,5. Agulha 2,5 para passar o contorno de ponto baixo. Então, vou procurar 2,5. Aqui no meu baldinho. Deixa eu ver. 2,5 essa daqui, ó. Então, eu vou passar com ela. Então, vamos começar a fazer a volta de ponto baixo. Vamos, então, iniciar a carreira de ponto baixo, toda a volta de ponto baixo com agulha 2,5. Então, vamos lá. Dá uma corrente, né? E aqui nesse nozinho, nesse ponto baixo, você faz um ponto baixo. Para cada ponto alto de base, um ponto baixo. Agora, para fazer essa virada, você presta atenção nessa viradinha, porque desse jeito aqui, você vai fazer os quatro cantos iguais. Quando você fizer o último ponto baixo aqui, você vai dar uma corrente, vira a peça e faz um ponto baixo no mesmo pontinho. Olha. Ele vai ficar viradinho. Agora, aqui nessa corrente, você vai fazer dois pontos. Olha, ele fica um quadradinho certinho se você fizer desse jeito. Onde é o ponto baixo, você vai fazer um ponto. Onde é as correntes, são dois pontos baixos. Esse nozinho aqui é o nozinho que a gente puxava direto, né? Você vai fazer um pontinho nele também. Olha. Na onde é a corrente, sempre dois pontos baixos. Onde é o ponto baixo, um ponto baixo em cima. Corrente, dois pontos. Onde é o nozinho, um ponto baixo. Não aperta a mão aqui, tá? Não aperta, senão vai repuxar a sua peça, porque você tá trabalhando com agulha 2,5, uma agulha mais fina. Só que, se nós fizermos essa volta, pelo menos na tensão da minha mão, não sei na sua mão, se eu fizer com a agulha 3,5 essa volta,
Meu trabalho vai abrir tudo e vai embabadar tudo. Eu vou perder toda a beleza da minha peça. Então, vê aí a sua mão. Então, nada de segredo, ó. Onde é a corrente, você vai fazer dois pontos baixos. Onde é o ponto baixo, um ponto baixo. Corrente, dois pontos. Onde é aquele nozinho, ó, que puxou direto, um ponto. Dois na corrente, um no ponto baixo, dois na corrente, um no nozinho. Não dá para você ficar com erro, com dúvida mais, né? Acredito que você vai acertar, passar toda a volta agora. Olha, no nozinho aqui tá meio durinho, porque foi emenda de fio, né? Olha. Certo? Pode passar a volta da sua peça todinha, porque nas pontas nós vamos ter que fazer umas correntinhas ainda para poder pregar a franja. Para a gente poder colocar a franja, nós vamos fazer uns elos aqui, umas correntinhas, né? Mas se você estiver fazendo o seu para almofada, para tapete, né? Já pensou um jogo de cozinha nesse modelo? Jesus amado! Vai ficar uma lindeza, né? Uma lindeza, um jogo de cozinha. Então, no jogo de cozinha, você não vai colocar franja. Você vai colocar um biquinho de acabamento, só bem simples. Ou mesmo num jogo de cozinha, eu acho que só com o ponto baixo já estaria ótimo. Então, eu vou fazer todo o meu contorno de ponto baixo e venho pra gente fazer os elos e a franja. Bom, então, depois que eu passei todo o contorno em volta dele de pontos baixos, olha, com a mesma agulha agora, 2,5, nós vamos fazer umas argolinhas nas pontas para colocar a franja. Então, vamos lá. Vou pegar aqui, ó, no primeiro ponto baixo. Uma corrente, ponto baixo, no mesmo lugarzinho. Olha. Eu fiz um e dois. Olha. Fazer só dois pontos baixos. Agora, vamos fazer três correntes. Uma, duas, três. Pula um ponto de base. No segundo, faz um ponto baixo. Um no próximo, um no próximo. Então, fizemos dois pontos baixos, três correntes, pulamos um ponto baixo. E fizemos três pontos baixos na sequência. Três correntes, pula um de base e vamos fazer três pontos baixos, um para cada ponto de base. Veja, três correntes, pula um de base e faz três pontos baixos, um para cada ponto de base. Assim, a gente vai até o final aqui na ponta, tá? Pode arrematar esse fio inicial, pode arrematar o fio do outro lado também, porque aí a gente só vai colocar a franja. Vamos medir e cortar, e eu vou te ensinar como colocar a franja. Bom, eu fiz, olha, todas as argolinhas, então, fiquei com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 argolinha, onde a gente vai colocar a franja. Bom, pra gente cortar a franja, eu peguei uma tabuinha, olha, uma tábua do meu marido, olha. E a medida dessa tábua, olha,
Tá com 23 centímetros de altura. Então, a franja eu vou cortar nessa medida, 23. 23, 20, 25. Aí, a altura da sua franja, quem vai determinar é você, né? Eu, como eu achei essa tabuinha aqui, eu queria a minha com 25 centímetros. Mas essa tábua já estava numa medida de 23, então eu vou fazer com 23 de altura mesmo. Então, o que que eu vou pegar? Eu vou pegar o fio pink e vou enrolar várias voltas aqui nessa tábua, ó. Nós vamos fazer assim, ó. Várias voltas, vou encher bem essa tábua com o pink. Aí, eu vou com a tesoura cortar. Depois que eu cortar, eu vou pegar uma quantidade de fio e vou ensinar você como colocar a franja. Então, agora eu vou cortar a minha franja, tá? Então, veja, eu enrolei bastante, olha, que a gente vai usar bastante franja, né? E aqui tá a altura de 23 centímetros, tá? Então, agora eu vou pegar, você pode pegar com a tesoura ou com um estilete, se você tiver um estilete. Eu tenho um velho aqui, nem sei se tá prestando. Eu vou tentar cortar com o estilete. É, realmente, não tá mesmo. Ah, mas acho que vai. Ah, não vai. Deixa eu ver se eu corto com a tesoura. Eita, Lelê. Não tem problema se vai ficar torto, porque você vai pegar só as pontas. Acho que eu tinha que pegar outra tesoura maior, né? Ai, tá difícil. Eu já tirei uma porção. Então, eu vou cortar o meu aqui. Ah. Difícil, mas não impossível. Ó. Bom, só pra você ter noção, né? Como que você tem que cortar. Agora, a gente vai colocar a franja. Bom, eu já coloquei a franja do outro lado todinho. E agora, eu vou mostrar pra você como que coloca, tá? A peça tem que estar pelo avesso. Esse lado pelo avesso, esse lado aqui é o nosso direito. Bom, eu coloquei 8 fiozinhos, olha. Eu peguei 8 fios de uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 fios. Eles não ficam com a pontinha certinha mesmo, não, tá? Depois a gente tem que acertar com a tesoura. Aí, eu fiz os montinhos, olha, de 8. Você vai dobrar, olha. Agora, eu vou pegar com agulha grossa, vou colocar nesse sentido, olha. Assim, ó. Aqui é o avesso. Então, eu vou fazer isso. Puxa. Olha. E faz isso aqui. Aí, você dá uma puxada. Olha. Não vai ficar assim. Vou colocar os outros pra você ver depois como que a gente vai acertar. Olha, nesse sentido, você vai puxar. Olha. Junta as duas pontas. Introduz nesse sentido. Puxa, traz, olha. Olha.
certo? Dá uma puxadinha. Bom, agora você vê, esse aqui é o direito. Olha, não tá bonitinho, não tá. Olha o outro lado que eu já coloquei. Olha, puxadinho certinho esse lado, né? Então, o que que você vai fazer? Agora, você vai fazer assim, ó. Acertar aqui. Fazer desse jeito. Agora, eu vou pegar fio por fio e vou puxar. Olha. Dá uma puxadinha de leve para não quebrar. Mas se acontecer de quebrar, não tem problema também. Um fiozinho não vai fazer diferença. Bom, eu quis ensinar você a forma mais prática, mais fácil de colocar a franja, né? Mas tem várias maneiras de colocar franja. Se você for no canal do youtuber Blog do Crochê, do nosso querido professor Samuel Ramos, ele ensina a colocar uma franja lá. Uns fala franja, outros fala tecel. A minha vozinha falava barbela. Cada um tem um jeito de falar isso aqui, né? Então, o professor Samuel Ramos, do canal Blog do Crochê, ele ensina a colocar essa franja de outra forma, tá? Caso você queira ir lá fazer visita, é só digitar em cima, Blog do Crochê. Olha, você fazendo assim, um por um, o fio adere bem também, fica bem preso, porque esse fio aqui é um algodão seco, né? Ele não vai, não é tipo, se você for fazer isso com a linha de fio de seda que escorrega, você já não pode fazer isso. Mas com o fio de algodão que adere bem, não tem problema, olha. Fica bonitinho. Olha, é só pegar um por um e dar uma puxadinha. Com delicadeza, né? Mas se quebrar algum fiozinho, sem problema. Eu já vou virar e vou te mostrar como que os nozinhos fica bonito, apertadinho. Olha, então foram 8 fios que eu coloquei, né? Aí, como ficou dobrado, ficou com o total de 16. Você corta a quantidade a olho, né? E por incrível que pareça, eu cortei uma quantidade para os dois lados a olho. Olha só o que sobrou. Sobrou 2 fiozinhos. Quase que eu acerto tudo. Deixa eu te mostrar. Olha. O que eu puxei, ó. Os 3 que eu puxei. Então, você puxa fio por fio para ficar bonitinho igual isso aqui. Bom, depois que você puxar tudo, fazer tudo, o que que você vai fazer? Você vai precisar acertar essas pontas. Você, uma dica que eu te dou, não faz assim em cima de uma peça lisa, para você ficar acertando assim, ó, e você passar a tesoura. O que que eu te recomendo? Coloca pendurada. Pendura na beira da mesa. Assim, ó, pendura assim na beira da mesa, para aí você passar a tesoura para você acertar. Passa bem a mão, ó, passa bem a mão, pendura na beira da mesa e você corta aqui embaixo retinho, olha. Bom, então agora você já sabe pregar a franja também, né? Eu vou acertar o restante das minhas aqui, das puxadinhas. E vou colocar ela a manta na cama, vou te mostrar como que ela ficou na cama, vou mostrar como que ela ficou no sofá e vou falar para você o peso exato
que gastamos em todos os materiais, apesar que na abertura do vídeo e na descrição também já está a quantidade de material todo utilizado, né? Então, deixa eu terminar o meu aqui e eu já te mostro ela na cama para ver. Então, veja o resultado final da nossa peseira ou manta para sofá em crochê C2C geométrico. Olha, a franja, eu tinha cortado ela na medida de 23 centímetros, né? Depois que eu coloquei e acertei as pontinhas, ela acabou ficando com 20 centímetros. 20 centímetros de um lado, 20 centímetros do outro. Então, o crochê em si deu 2 metros e 15 e mais 40 centímetros que foi das franjas. Então, a medida total de ponto a ponta ficou com 2,55. Uma ótima medida, né? Olha, a quantidade de material que eu utilizei tá na entrada do vídeo e tá na descrição do vídeo. Você viu na entrada do vídeo como que ele ficou lindo no sofá também, né? Olha, eu espero que você tenha gostado, que você faça a sua peça e poste lá no meu grupo vinculado ao Facebook, Grupo Zazá da Silva. Agradeço de coração todos esses minutos que você ficou comigo aprendendo a fazer essa linda peseira ou manta para sofá. Um beijo fraterno no seu coração e até a próxima videoaula.